A Câmara de Vereadores de Porto Alegre foi o local de despedida de Lícia Pérez, socióloga, feminista e fundadora do PDT. Ela estava em tratamento contra um câncer e morreu aos 77 anos. A socióloga Lícia Pérez era natural de Salvador, mas adotou o Rio Grande do Sul ao se casar com o jornalista Glênio Pérez, que foi vice-prefeito de Porto Alegre. Ativista política, foi uma das fundadoras do PDT. Candidata a vice-prefeita de Porto Alegre em 2004, na chapa com Vieira da Cunha, e ao Senado em 2010. O adeus a Lícia Pérez na Câmara de Vereadores reuniu familiares, amigos, companheiros de militância e políticos de muitos partidos. Quando perdemos uma pessoa como esta, a gente parece que também morre um pouco. A ex-presidente Dilma Rousseff, amiga pessoal de Lícia, também compareceu ao velório. Eu vou dizer uma coisa muito pessoal. A Lícia foi uma grande amiga. E quando os grandes amigos morrem, a gente fica mais sozinho. Lícia Pérez costumava dizer que a luta pela anistia era, antes de tudo, um movimento feminino e feminista. Ela foi fundadora do Comitê Feminino pela Anistia no Rio Grande do Sul. Ela me ensinou, além da questão da política no grande sentido e bonito do termo, a também ter coragem de enfrentar